Olá! O HPV é a doença sexualmente transmissível mais comum no mundo. Ele é um vírus que causa vários tipos de câncer, principalmente o do colo de útero, mas pode ser prevenido. Aprenda sobre HPV agora no Saiba Mais! Quem está aqui com a gente é o William César Bento, médico especialista em câncer ginecológico. Para começar, William, o que é o HPV? Muito bem, o HPV é um vírus que coloniza nós, seres humanos, e de preferência é sexualmente transmissível. É comum entre a população e o pior dele é que ele é um vírus que pode levar a um câncer. São mais ou menos quantos tipos? São 423, mais ou menos. Mas o que realmente interessa para a clínica, para a parte médica, nós temos uns 12 tipos que são importantes. E dentre esses 12 tipos, 5 tipos são mais importantes que realmente causam patologias severas. Então vamos à pergunta de Juliana Maia, apresentadora da Rádio Nacional da Amazônia. Como que a doença se manifesta em homens e em mulheres? Quais as diferenças dessa manifestação da doença? O fato de você adquirir uma infecção pelo vírus HPV não necessariamente levará a uma doença causada pelo vírus do HPV. Uhum. Então, nós temos hoje em dia, é uma estatística mundial, em torno de 25% das mulheres infectadas pelo vírus e em torno de 80 a 85% dos homens infectados pelo vírus. Isso não quer dizer que todos terão uma doença. Em 99%, ela tem remissão espontânea, ou seja, o vírus vai embora, some, morre, não fica pro resto da vida. A pessoa às vezes nem percebe, então, que foi infectada. A grande maioria das pessoas não percebe que pegou o vírus. Agora, desse universo feminino, em torno de 2 a 3% dessas mulheres vão manifestar algum tipo de doença, principalmente no colo do útero, que é o mais comum. E nos homens, em torno de 0,5 a 1% se manifesta da doença. Então, assim, a diferença entre homens e mulheres é que nos homens, a principal incidência de HPV é de câncer de cabeça e pescoço, em segundo lugar, de câncer do canal anal e, por último, câncer peniano. E na mulher, a principal incidência é o câncer de colo de útero e depois os outros tipos. E como se dá a prevenção? Só por meio da vacina? Não, hoje em dia nós consideramos prevenção primária, secundária e terciária. A primária é a vacinação. Ou seja, você inicia a partir dos 9 anos de idade em programas públicos, que é mundial esse programa, até 13, dependendo do país, 14, 15 países que vão até 18 anos. E na rede privada, a vacinação é a partir de 9 anos, sem limite de idade, tanto para homens quanto mulheres, infectados pelo vírus ou não, ou que já tiveram doença. A prevenção secundária, que é importantíssimo, principalmente para as mulheres, é fazer a consulta do Papa Nicolau, trianual, bianual ou anual mesmo. Você, dependendo de cada proposta de tratamento, de conduta do sistema de saúde que está vinculado. Uhum. E terciário, uma biópsia, uma colposcopia, que você vai finalizar o rastreamento. Agora temos uma dúvida da Raquel Reis, ela quer saber. Mulheres portadoras do vírus HPV podem fazer parto normal? Corre o risco da criança contrair o vírus no momento do parto? Não necessariamente você precisa fazer uma cesariana. Parto uhum. normal, ele é prioritário em todos os casos. Como eu disse, 99% das mulheres portadoras do vírus HPV, que eles têm remissão espontânea, não fazem nenhuma lesão. Alguns casos das mulheres que apresentam HPV tipo 6, tipo 11, que causam verrugas genitais, se esse número das verrugas for muito grande, a ponto de obstruir o canal de parto, aí sim é indicado uma cesariana. Mas é muito difícil acontecer isso. Pode contaminar a criança? Pode. Tem uma doença chamada papilomatose recorrente infantil, que a criança, no canal de parto, adquire na garganta. E é sério essa patologia, podendo até levar a uma morte fetal. Mas felizmente, é muito raro também. E lembrando que a documentação seria qual na hora da vacinação? É chegar, levar a criança no posto de saúde, com a documentação básica e pronto, fazer a vacinação. Muito importante, fazer uma primeira dose e uma segunda dose após 6 meses. Isso para crianças até
13, 14 anos. Passou dessa idade, serão 3 doses. Uma hoje, por exemplo, 2 meses e 6 meses. Por quê? Porque a imunidade, quanto mais, maior a idade, ela diminui um pouquinho para fazer a resposta imunológica. William, muito obrigada pela sua presença. Espero que volte sempre. Ah, eu que agradeço. E se precisar de alguma coisa, é só acessar o site do Instituto do HPV. Lá tem todas as informações, tanto para a população leiga, quanto para médicos e cientistas. É aberto e nós estamos à disposição para responder todas as perguntas. E você, se tiver dúvidas ou quiser sugerir algum assunto, entre em contato com a gente pelo facebook.com/tvnbr, pelo Twitter, @tvnbr ou pelo WhatsApp, 61 99860 2590. Obrigada por sua audiência e até a próxima.